Mano Pera, Gabriel Happy Beats, tamo junto. Eu vou contar até 5. O desgraçado tá falando comigo. 1, 2, 3. Acabou de assinar sua sentença de morte. Pra quem não me conhece, meu nome é Bonnie. Aonde eu passo, os oponentes somem num cubículo solitário. Não tinha planos, enclausurado. Já tem 5 anos aqui na prisão, sempre atento com perigo, cercado com apenas um amigo aliado. Mas armaram uma cilada, tiraram a vida dele na base de umas facadas. Mas antes de morrer, me fez prometer que a família dele eu iria proteger. É claro, pra mim, promessa é dívida. Eu vou encontrar nem que isso custe a minha vida. Sei onde ela está, então é minha sina. Vou participar de lutas clandestinas. Sei da minha força até onde eu vou chegar. Eu sou o melhor e ninguém vai me parar. Ele conseguiu a moça libertar, internou em uma clínica pra ela se limpar. O foco é outro, cicatriza a ferida com a sensação de missão cumprida. Seu nível é incrível, não tem oponente. Derrotou todos que passou na sua frente. Repercutiu em cadeia nacional. Marcaram uma luta com um campeão mundial. Mostrou sua estratégia e movimentação. Só que o campeão já estava no chão. Nos últimos segundos veio a tsunami. Desistiu e entrega, batendo no tatame. O James furioso percebe a emboscada na última luta, agora com espadas. Joga ela pro lado apenas com um bastão. Acaba-se a luta arrancando a sua mão. Eu sou o castigo de Deus. E se você não cometeu muitos pecados, Deus não devia ter te mandado castigo como eu.